Hoje em dia eu já tô mais suave do nervo ciático, já. Uhum. Eu já consigo. Eu tive que parar também por causa do meu nervo. Abdominal. Esse daí. Abdominático. É um pouquinho diferente. Os meus shows hoje em dia dependem da casa de show. Uhum. Entendeu? Tipo assim, se você tiver uma casa de show grande, tiver um palco que eu possa levar os dançarinos e tal, uhum, aí eu já faço uma performance mais, tipo assim, mais foda. Sacou? Só que aí o preço também, mano, já é daquele jeito. Porque levar dançarino, claro, aí você tem que ensaiar. É outra estrutura, mano, né, mano? Cantar e dançar. Mano, e não é pra todo mundo, mano. Não é. Porque a gente, eu fico vendo assim, mais as cantoras, né? Então, uhum. E tem toda aquela performance. Esse dia a gente viu a Safira, né? Num, uhum, num evento, ela com os dançarinos e tal. E o grau de dificuldade, mano. Tem a hora certa de respirar. Porque a música, né, mano, é uma coisa. Tu sabe a hora que tu vai. Mas às vezes tu faz um movimento no, na coreografia, mano, que não é a mesma respiração da hora de cantar, tá ligado? É, e o que é foda também, parada? Tipo assim, eu não sou aquele cara que canta música só, tipo, cortada, tipo, o trap mesmo. Nananana. Já não, eu já canto música subindo pro agudo, sacou? Pode já crer. Canto melodia já. Então, uhum, aí já é mais foda ainda. Só que a minha performance é com autotune também. Já, uhum, consegue me ajudar um pouco, sacou? Já, sim, consigo ali no autotune já fazer uma graça, já consigo fazer uns bagulho. Só que mesmo assim é difícil, porque você tem o diafragma pra poder soltar ali, botar no tempo certo, pra você, uhum, poder alcançar o tom, entendeu? Porque senão, mesmo com autotune, sai feio, sai ridículo. Pô, agora eu quero saber, tu leva o físico ou é o plugin? Eu levo a placa de áudio. Do autotune. É, a placa de áudio ali. E levo a mesa de som também. Tem que levar a mesa de som, a placa de áudio. É, a CDJ. Dá pra sair tudo no... É, tudo... Ao vivaço mesmo, vivaço, né, mano? Aí é louco, mano. Aí você entra lá, bota o tune também, né? Uhum. No teu programa lá. Que foi que tu usa. Já deixa ele no preset já direitinho. Aí tu só vai ter que mudar as notas. Sim. Aí o DJ vai e muda. É, o DJ fica mudando os tons. Você vai, bota... Eu já tenho, tipo assim, quando eu vou cantar, já tem uma folha com o nome da música e os tons na frente. Que aí o DJ já olha ali o tom e tal, já muda a música e tal. Uhum. Entendeu? Tem um autotune já também próprio. Salve, salve, Rap Mania! Salve, família! Bora, bora! Gostou desse vídeo aqui? Gostou desse corte? Eu preciso que você inscreva-se no novo canal Rap é Total isso. Podcast. O link tá aqui na descrição desse corre, vídeo, faz hein? Teu corre, corre lá, faz inscreva-se, teu corre. Ativa o sininho, meu irmão! Faz teu corre, doido! Bora, bora, família! Rap Total Podcast! Paz!